Só calor já! É lá! Já consegue escrever o nome todo ou não? Matadores. Matadores! Caralho, estou todo suado, pá. Não faz mal. Conheces, papá? Ah, é o maior ciclista português, filho! Fiquei sem bateria foto nas mudanças, agora vou ter que subir isto com uma talegada. Tirei uma foto com o Gamito. Tirei uma foto com o Gamito. Ele é bonito. A bicicleta é bonita. Mas o ciclista já está todo queimado, pá. Deixa, depois sobe, quando chegar, deixa. E quando chegar já tem aqui cheira. Ora, assim é que é! É lá, a grande arca, poça! Caraca! Já cá venho! Já cá venho! Pessoal, ainda não acabou! O que é isso? Voltar para trás! Ainda não acabou! Ei lá! Grande fila! Vamos embora, pessoal! Vocês ainda não ganharam a fila! Há uma maior lá em baixo! É impossível, é impossível! Não é, não! Já escrevem o nome inteiro, só com as garrafas. Tem que vir lá abaixo. Há concorrência forte. Que belo sofá, sim senhora. Que maravilha, quem me dera. A trofa. Já estou aqui há 2 dias. É. Bom dia. Mais uma filinha, pirilau. É ginzinho logo de manhã, pois é! Opa! Oh, oh, oh. Vale! Aqui não se brinca, aqui não se brinca! Olha as cervejas! Vamos lá, está quase, 2 km! Ai que fila tão pequenina, que vergonha, só isso, garrafas, então! Na janela com o teu cabelo à lua. Força! Força! Agora vão cima! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Já estão nas chapinheiras, nas garrafas e tudo. Bom dia. Belo tacho, sim senhora. Como é que é? É um privilégio, é um privilégio. É um privilégio, olha essa. Ser ultrapassado pelo Gamito. Não vou, não vais nada ser ultrapassado que eu não dou mais que isto já. Bom dia. Henrique Casimiro. Bom dia. Bom dia. Como é que sou? Estou a ver pouca animação ainda. Isto hoje está fraco, não há animação nenhuma. Não há animação nenhuma. Não há música, não há nada. Muito fraco, muito fraco. Não há música, não há nada. Vambora, vambora, caralho. No meu tempo isto não era assim, tão fraco. Música era amoroso, música. Já cheira. Já cheira, já está a queimar. Eu estava a queimar essa. Não, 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 chupa, apanho eu. Olha aí o choricinho, olha aí o choricinho. Caraças, agora é que vai ser, obrigado. Agora é que vai ser. Epá, acho que já ganharam estes. Acho que estes, vocês já ganharam. Já? Já, já.
Havia lá um 1,8 km que era quase deste tamanho, mas não era tão grande. Não, não, já ganharam mesmo. Já. Tenho andado a cronometrar. E foi o melhor até agora. Olha. Anda a contar os metros de cerveja. Estás bom? Jesus. Está mesmo assim, está fraquinho este ano. Ainda está fraquinho. Tá. Pois fica, vai, até já. Como é que é? Está a dar peixe ou não? Está a dar peixe? É lá, gavela árvore de Natal. Sim senhor. Esta é original. Não ganham em tamanho, mas ganham em originalidade. Sim senhor. Isto é futuro. Ah, pois é deixar aí que isso vai começar a... Isso vai dar flor. Vai, até já, pessoal. Ah, isto devagarinho é fácil. Devagarinho é fácil. Vá, até já. Ali do caraças, está lá em baixo. Epá, estou farto de comer chouriço por aí acima já. Caraças, vá, até já. Já deixo. Estes apostam nas verdes. Estes são verdes. Um quilómetro e agora já não há muito espaço para festa agora aqui por causa das barreiras. Bom dia. Obrigado, bom dia. Não tem mal. Meu primo espanhol queria Olá. Muito conhecer. Tal, tudo bem? Estou todo suado. Estou todo suado. Estou ciclista também. Tal. Obrigado. Opa, Vitor! Obrigado. Bora. Obrigado. Bom dia. Está tudo? Tudo suado. Já tirei com o conjunto, já é bom. Ou para cima ou para baixo. Vai, como é que era? É a meta? Enfrenta a meta? Sim, sim. Olha, mandam-te virar novamente. Pede ao senhor, ó Márcio, para tiraste do colosco. Deixa eu virar aqui a burra. Já viu que ali há um dojo que tem umas cervejinhas boas. Tantas. Já. Pronto, agora a foto, põe-te no topo até lá. Só de pensar que agora é assim para descer. Olha, já acabaste o serviço. Este é de 1 kg. Já filmei. História disto. Que maravilha. É carne caseira. Caseira, a carne. Que maravilha. Vai para ali. De onde é que é? De onde é que é a carne? De que zona é que é? Preciso dizer. Está ali talhando. Maravilha, espera aí, agora vou guardar a câmera que eu vou fazer comer, que isto agora é descanso do pessoal. Tchau. Não assustar o adversário. Estão vazias já. É para não assustar o adversário. Mas é o que é o que é o prato do dia? Diz lá. Mostra lá, é só para mostrar aqui à malta. Olha, moelas, bifanas. Não falta nada. Clarocas. Ei, na pá. Gamito, diga que não se refia comigo. Sim. Olha. Claro. Bola. Cheira só. Olha. Obrigada, anda lá, tira aí. Tem lipão. Tem lipão. Já estou na sobremesa, então. Oh, muito obrigado. Isto é que isto é aquelas coisas de bacalhau, não é? Iscas bacalhau, exatamente. Conhece pão? É isto mesmo. Não quer nada pão. Pão engorda. Porque o gamito está muito gordo, por acaso. Estou gordo. Parece que ainda está na... Parece que ainda está no pico da forma. Estou. Ele andou a treinar. Demorei mais 20 minutos a subir isto. Ele ia alinhar agora. Mais 20 minutos? Com o normal. Está bem, pá. Se vou parar na sua... Mas parei. Queres batatas, gente? Não, obrigado. Queres uma água? Uma foto aqui com... Cerveja? Brigadinho. Uma mini. É para não fazer misturas. Comecei com a mini. Ora aí, como eu costumo dizer, saúde, energia e alegria.
Olha, que é este o espírito. Quando acabares de comer, olha. Uma foto com o gamito. Você é uma foto ou o gamito?